É, Caio, tá gostoso, velho? Imagina como não tá lá na frente. O show tá parado, imagina a muvuca que deve estar lá. Vamos? Vamos lá, Fantástico. Ah não, meu. Quero vir, meu. E aí, velho? Ó, eu já tô resolvendo isso, calma aí, já tô resolvendo. Família, família. Não tá rolando som por causa do meu celular. Tudo bom, Gabriel, você não vai, cara? Tudo bom, cara? Eu posso resolver isso numa ligação lá da família, deu uma ligação. Mas por quê? Mas por quê?
Não, porque aqui tem tudo que é livre. Não quer. A segunda vez que eu a família não quer. E eu não quero matar assim. Bia, e o show aí, velho? E o show? Isso é coisa da família Goff, hein? Vamos, todos a família Goff não quer matança. Não queremos matar ninguém. Família Goff, o que combinamos? Família Cap e família Goff, o que combinamos nesse vídeo? Combinamos apenas loucura. Combinamos não sabotagem de som, hein? Não sabotagem de som. É, quando eu sou família, quando eu sou família, sabotagem de som, hein? Família. Na família, bota o som, vem com o som para funcionar. É da família. Tu tá família. É, vamos deixar nossas adversidades de lado, hã? Bota atenção para funcionar, faz sabotagem da sua família, hã? Bota atenção para funcionar. Ok. So, shake hands. Liga para o Joe Pesci. Shake hands, aí. One, two, one, two. Yeah. Okay. Yeah, okay. You hear me? Grazie, grazie, hã? Grazie. Eu tô com bebida, não queremos saber, eu tô bebendo, galera. Obrigado.